Oferecimento Nova Era Games, jogos em mídia física e digital. E Pichau Informática, os melhores computadores do mundo pelos menores preços do Brasil. Links na descrição. Sam, I am. Fala, Sam Family. Sam aqui com vocês e bem-vindos de volta no... Dead by Daylight. Seguinte, galera. Pegamos um mapa bom, hein? Corvo, fica quieto. Não adianta, cara. Esse corvo aí é entregador mesmo. Vamos tentar sobreviver? Ui, eu vi ele, cara. Ele me viu? Ele tá vindo pra cá, cara. Então vamos rasgar. Vamos rasgar do outro lado, que ele tá por aqui. É o Trapper, então tem que tomar muito cuidado agora. Não vai explodir o negócio na minha cara, por favor. Eu vou tentar não explodir. Tentar. Eu não prometo. Viu? Viu? Eu não tô explodindo. Explode o like aí, então. Se você tá gostando da série diária. Ai, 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 ai. Isso aqui quase foi errado, hein? Olha o gato. Olha o gato. Ih, pegou alguém. Vambora do outro canto do mapa, cara. Do outro lado. Ó, eu acho que vou tentar abrir esse aqui do meio. Liberar do meio. Que é mais difícil de fazer, cara. Ó, começou lag, cara. Vambora, maluco. Nossa senhora. Agora ferrou. Lag! Pendurou ele aí, cara. Vamos tentar salvar ele. Tentar salvar, galera. Não prometo. Ele tá ali. Colocando armadilha. Morreu. Ah! Nossa, cara. É sério isso, velho? Ih, caraca. Pegou outro. Nossa senhora. Não tenta se salvar. Cara, eu tô pegando... Nossa senhora! Que time é esse, velho? Bom, chamei a atenção dele. Agora vamos ver. Se eu consigo tirar o cara daí. Começou lag. Tô chegando aí, maluco. Tenta resistir, cara. Quebra o teclado. Quebra o espaço. Quebra o espaço, cara. Fazer o que, né, galera? Tentei. Faltam três maquininhas. A gente consegue. Não tenta, galera. Quem tá jogando, não tenta se salvar. Não tenta se salvar, cara. Geralmente não dá certo. Geralmente não dá certo. Ui, ele tá chegando perto de mim e tá começando a lagar, ó. Ó, lag, lag. Cara lagado. Tá indo atrás de mim, é? Trezentos e sessenta, galera. Que merda.
Tá atrás do meu amigo. Ai, meu Deus do céu. Lascou agora, galera. Colocando armadilha, cara. É, galera, infelizmente meu time era ruim, cara. Meu time era ruim. Aí não dá pra fazer nada, cara. Essa partida foi pro saco. Liberta, se liberta, cara. Nossa, é lagado também, né, cara? Cara lagado, velho. Fazer o que, galera? Tentei. De volta! Vamos ver se esse... Roxo não, hein, lagado. Lag, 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 lag. Esse mapa geralmente é do cara invisível, sabia? Você tá andando devagar pra quê? Quer dizer que... Acha que não, ele não vai te ver? Vambora, cara. Vambora, ô medrosinho. Perdendo tempo indo devagar, cara. Acha que tu numa missão, tu tá numa missão stealth? Olha, tu não vai explodir o negócio, fazendo favor. Três em um? Não vai dar muito certo não, cara. Mas tá indo. Falei que não ia dar certo. O gato. Fica de olho no gato, galera. Vocês olham um gato e olham um negócio circular. Ele não veio pra cá, cara. Vacilou, cara. Vacilation. Vacilation. Agora tu se esconde. Aí tu rasga. Olha lá, pegou meu amigo. Nossa senhora! Meu time! Me ajude! Nossa, os dois, cara. É, porque ficaram lá andando devagar. É? Anda devagar, vai ser que eu tomo chumbo, cara. Socorro, galera! Tá pegando time ruim! Fica de olho no gato, que olha o círculo. Nossa, quase errei essa. Não tá atrás de mim, não. O gato tá de boa. Se ele aparecer, eu dou um pulo pela janela aqui. Pula a janela. Vai, vai, cara. Vai, que tá de boa. Eles não sabem que pode se curar. Vocês têm que assistir o vídeo do Sam, hein, cara. Pra aprender. Caraca, tá me massacrando esse círculo, cara. Sem parar. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Isso aqui já ligou, outra já ligou. Calma. Muita calma nessa hora. Curar, cara, calma.
Bora, cara. Tem uma máquina aqui dentro, galera. Vixe, colocou ela lá embaixo, cara. Aí ferrou, hein? Aí ferrou, galera. E aqui no meio eu tô muito exposto, cara. Não tenta salvar, cara. O cara tá tentando salvar, velho. Morreu. Estamos de boa, galera. Só falta uma maquininha. Essa mais uma. Começou o lag, velho. Segue os passos, hein. Nossa, derrubou mais alguém. Derrubou mais alguém, cara. Não tem uma máquina aqui? Ih, caraca, hein. Tô chegando aqui, cara. Resiste, fica aí. Não se mexe, cara. Vamos tentar salvar ele, galera. Salva ele! Me ajuda a salvar ele, cara! O cara não quer me ajudar, galera. Foi pro saco. Tentei, galera. Tentei. Nossa senhora. Droga, cara. Falou, cara. Abraço, infelizmente. Não tem o que fazer, não. Ah, abraço, cara. Tentei, galera. Tentei, infelizmente. Não deu. Negócio de ser esperto, cara. Negócio de ser esperto, cara. Mas é isso aí, vou ficar por aqui. Se você gostou, não se esqueça de deixar seu like, adicionar o seu favorito e deixar um comentário. A gente se vê no próximo vídeo. Grande abraço. E aqui é Survivor, bro. E seja feliz.